Ouvi passo. Ah, não, acho que foi do Zip. Vambora, pô. Foi bem pra esquerda aqui, Ah, velho. mano. Da onde? Vamos sair? Vamos ver, agora eu acho melhor ficar, mano. Aqui Porque. perto de mim? Vamos pra outra Não, casa, espera vambora eles outra falar, casa. velho. Espera eles falar, mano. Senão. Mas você. 510.